Foi legal você lembrar do livro da Ajuda Mútua, do Kropotkin, que, na verdade, ele fala. Quer dizer, só para quem nunca ouviu falar, né? Para quem provavelmente muitos de vocês, ou se não todos, nunca leram, né? Porque é aquilo que eu falei, também sofre do epistemicídio, sofre do historicídio, a filosofia anarquista, não nos é passada nas escolas, embora o liberalismo seja amplamente passado, o marxismo também é passado, mas o anarquismo não, né? Então, o que que defende o... Ajuda Mútua, né? O Kropotkin nesse livro Ajuda Mútua, só para situá-los, ele fala assim, todas as espécies, né, elas só sobreviveram em função da ajuda mútua intra-espécie, ou seja, as formigas só sobreviveram em função da ajuda mútua entre elas, os leões, os coelhos e por aí vai, e os humanos também, ou seja, numa contraposição a, como o Juan colocou muito bem, uma contraposição à perspectiva darwinista social, que inclusive justificou, é importante dizer isso, que o darwinismo social justificou, né, o processo de extermínio, de escravidão, de escravização, de inferiorização, né, de todo esse processo, a gente sabe o que ocorreu contra negros e indígenas. Ele também justificou o processo de extermínio contra anarquista na Europa. Sim. Então, é por isso que eu acho que essa história, ela claro, por diferentes maneiras, não tenhamos dúvida, né? Os anarquistas na Europa não foram escravizados, não foram, né? Eles foram aprisionados, né? Eles foram exterminados, mas não escravizados. E a escravização para negros indígenas, evidentemente, é muito pior. Ninguém vai contar isso. Agora, o processo de perseguição que ocorreu contra esses homens, esses corpos, né? Europeus anarquistas que lutavam completamente contra os princípios da modernidade, né? Seja nas Américas, seja na Europa, seja nas Américas, seja na Ásia, seja na África, em todos os lugares do mundo, né? Sofreram isso e sofrem até hoje, né? Então, e o que eu estou querendo dizer aqui, a perspectiva da ajuda mútua, né, da ajuda mútua como processo de luta contra a opressão, de luta pela sobrevivência, de luta por uma vida digna, foi um processo, esse conceito que aí a gente pode e devemos encontrar conceitos congêneres, sinônimos, seja na filosofia africana, seja na filosofia indígena. Né? Aliás, os indígenas e africanos praticam isso até hoje. Não precisam utilizar o termo ajuda mútua. A gente está utilizando aqui porque esse termo, em alguma medida, é uma marca. Né? E também não quero dizer que o conceito de ajuda mútua seja uma propriedade do pensamento anarquista. Longe disso. Seria até incongruente dizê-lo. Tá? Então, a ajuda mútua é praticada por indígenas e por negros há milênios, num processo de existência e de resistência contra a dominação. Então, isso é algo para a gente marcar aqui. Mas, do ponto de vista filosófico, isto foi marcado. Cabe a nós também procurarmos, né, conceito, por exemplo, de circularidade que os indígenas utilizam. Por isso, eu vou utilizar depois aqui o próprio conceito de quilombismo, do Abdias de Nascimento, né? De americanidade da Lélia Gonzalez, o conceito e outros conceitos também que a gente vai trazer nesse curso, seja do Krenak, seja do Kopenhauer, que são conceitos similares. E quem está discutindo a propriedade do conceito? Mas a gente está discutindo uma prática. E essa prática é o que eu acho que deve ser um grande valor para uma filosofia, para uma perspectiva libertadora e decolonial. Acho que, se a gente quer deixar alguma coisa aqui, né, que se eu pudesse deixar algum legado desse curso, eu queria que ficasse marcado para vocês essa perspectiva, né, de uma luta contra o triplo epistemicídio, né, e essa luta guiada por essa ideia também de ajuda mútua, que aí pode se usar qualquer outro conceito, isso é de menos. O importante é que a prática da ajuda mútua, né, é fundamental para qualquer tipo de libertação, para negros, indígenas e para anarquistas e para trabalhadores explorados, de modo geral, pelo sistema capitalista. E eu estou incluindo brancos, sim,
estou incluindo asiáticos, estou incluindo outros também nesse processo. É claro que a gente tem diferentes formas de opressão, né? Mas que existe também uma opressão de classe, ela existe. Então não dá para a gente pensar apenas numa perspectiva de opressão racial. A racial corta tudo, mas também existe uma opressão de classe. Existe opressão patriarcal, existe a do patriarcado branco. Mas tem um vídeo já está engavetado para falar sobre isso. Agora é o momento. É o momento desse debate, da discussão, ver o que o texto da Bell Hooks sobre essa perspectiva de olhar o negro, toda aquela forma de criação de imagem, de representação, cria o problema que isso dá, né? E aí o problema dos mais diversos, né? Dentre eles psicológicos, etc., que para os negros, enfim, para os indígenas, para aqueles que sofrem desse processo de colonialidade, né? Vamos chamar assim, agora a gente já pode chamar de colonialidade do poder, que é o que a gente está, em alguma medida, discutindo aqui. Tá? Um dos grandes diferenciais que a Bell Hooks está propondo é essa ajuda mútua entre as perspectivas negras e indígenas, vamos dizer assim, né? Tentando resgatar, primeiro que ela tenta resgatar uma aliança, né? Uma aliança que antecedeu a chegada de Colombo nas Américas, acho que isso, ou seja, que os africanos teriam chegado nas Américas antes que os europeus. Acho que isso é um dado, é uma marca fundamental, e uma marca fundamental que sofre de historicídio, né? A gente que ela não, obviamente, ela não usou esse conceito, mas estou aqui utilizando, mas ela disse isso com outras palavras, né? De que isso, a historiografia, a ciência social, enfim, essa filosofia ocidentalizada não trata, né, desse ponto, né? De que negros teriam chegado às Américas antes dos europeus e ali chegaram não para conquistar, né? Mas chegaram para respeitando os indígenas e trocando com os indígenas, exercendo ajuda mútua, exercendo, enfim, acho que esses são os princípios que é o que aqueles são os princípios com os quais nós temos muito apreço, vamos dizer assim, né? E aí acho interessantíssimo quando você associa com aquilo que é defendido pela filosofia anarquista, né? Que é essa ideia de jamais que da impossibilidade que não só um povo, mas como a impossibilidade de qualquer pessoa, e muito menos de um povo, exercer domínio sobre outro. Quer dizer, então acho que é esse talvez, e aí é por isso que aqui, em grande medida, eu busco casar essas perspectivas. Por isso que eu digo, e digo todas as letras, que essa filosofia anarquista tem muito a contribuir com um processo de libertação negro. E a filosofia negra e a filosofia africana e filosofias indígenas também têm muito a contribuir para a filosofia anarquista. E a partir dessa simbiose, né, eu acho que pode dar um caldo bem interessante, que é esse que eu estou tentando aqui, em alguma medida, propor com vocês, né? Discutir aqui com vocês nesse curso que junta essas três perspectivas que, a meu ver, sofrem de epistemicídio, né? Eu preparei até um vídeo que eu falo do triplo epistemicídio. E aí isso é algo bem particular meu, não está pautado em nenhum livro, mas o triplo epistemicídio significa, na prática, a exclusão, o historicídio, a exclusão, todo o processo de apagamento do papel protagônico, papel histórico de negros, indígenas e anarquistas ao longo da história. Até porque, por ser anarquista, os anarquistas nunca estiveram em poder lugar nenhum e, portanto, nunca exerceram qualquer forma de autoridade ou de imposição de um determinado poder sobre qualquer outra pessoa. Aquele que fizer isso no nome do anarquismo, de pronto, deixa de ser anarquista, né? Porque já está contra essa tradição da ajuda mútua. Bom, então, eu acho que é muito interessante quando você faz isso e esse resgate que a Bell Hooks traz. Cara, é de uma grandeza, é de uma leveza, é de uma mulher negra, né? Uma mulher negra que também ela fez questão de dizer que é descendente de indígenas, né? E, portanto, por isso que também ela faz, procura essa simbiose. E eu acho que isso tem muito a ver, não só para os Estados Unidos, mas para a América como um todo, assim.